Continuando a onda dos funk, Chic de novo, Good Times. Seria levar de mão direita praticamente essa música inteira. No caso, os acordes aqui seria o Mi menor 7, né? Original, né? Depois o Mi menor com décima primeira. Mi com décima primeira, né? Que o Mi menor a terça sai. Então, Mi menor 7, Mi menor 7, 11. Depois um Lá, um Lá 7. E um Lá 7, 11. Então a levada. Finalização dela é sempre 7, 11. Mi menor 7, 11. Preparação, né? A ideia de preparação, mas seria em cima de um Mi menor. No caso, o Lá 7, né? Seria um Mi 7 preparando. Mas aqui era uma intenção de Mi menor 7. Como é que seria um Mi 7? Como é que tá um Mi 7 11? Dá a intenção de um mixo, mas é em cima de um Mi menor. De um dórico, pode ser. Ou no caso aqui seria num eólio. Se for dórico, seria o 2 6, né? Do dó. Se for o eólio, seria o 6, o 6 2. Então, sequência com o original. Eu falo da mão direita, vamos lá. Tocar um tom acima por causa da guitarra. Faz a mão direita. Tudo os acentos, ela tá em cima de uma semicolcheia de novo. Pá, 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 pá. Aqui fica direto no segundo compasso, direto. Seria mais semínimo acentuado, destacado. Aí, good time, chic.